Cuida, hoje é quarta-feira. A data tá na descrição do vídeo aí, ó. Nosso amigo William aí com a soltura de uma campina fêmea. Criar e preservar. Tá motivando muita gente, cara. Para deixar, William. Deixa aí, deixa aqui o pauzinho. Deixa aqui, deixa aqui. Deixa aqui, filho. Deixa aqui, viu? Vamos fazer a soltura agora, galera, da campina aqui, ó. Da fêmea de campina. É bem soltinha, é bem mansinha. É mostra ela que cantava aqui só, deu agora. Aba a portinha pra ela sair. Vai dar certo. Só, mano. Depois não canta mais não. Aí vem me perturbando aqui, ela aqui em casa. Aí, galera. Solturazinha de um galo de campina, cuida. Nosso amigo William aqui, ó, topado.